Primeiro dia, eu tô muito feliz, tô muito feliz. Tá tudo certo. Opa, bateria fraca. Theo tá aqui com o quê? Com a Nutella. Minha perdição tá aqui do lado, mas é bom que eu me desafio. Eu vou olhar pra ela e falar, meu amor, não posso. Tenho um compromisso comigo mesma. Olha, esse aqui é meu café da manhã, vai ser todos os dias. Três torradas com ricota, dois ovos cozidos. Às vezes eu vou fazer ovos mexidos em vez de cozido e café com açúcar normal. Olha a minha tentação justo aqui do lado. Porque ele tá comendo. Você vai ver o neném. Então, bora tomar o café da manhã. É, café. Eu vou comer primeiro ovinho cozido. Eu gosto de comer ovo cozido. Mas tem dia que eu vou fazer mexido também. Acabei de fazer 30 minutos de dança. Agora 10 horas da manhã. Gente, todos os dias eu vou fazer isso agora. Todos os dias, segunda a sexta, eu vou fazer aula de dança. Meia hora. Soa muito. Eu amo dança, então assim, eu preciso voltar ao meu molejo que eu tinha. E ainda vou queimar muita caloria, gente. Queima muito. Muito mais que academia, muito mais que musculação. Tô até cansada. Ai, vou beber água. Não esquece, hein? 3 litros de água. Ó, já tomei banho, lavei aqui assim, ó, por isso tá molhado, que soa, né? Tomei banho, hoje tô fazendo 15 dias da minha dieta, dieta tá on, tá? É, vocês vão ver esse vídeo na segunda-feira, eu vou terminar de gravar, eu comecei gravando no primeiro dia, depois gravei uns dias depois, agora eu vou terminar hoje no 15º dia, pra vocês verem a rotina. Hoje tá sendo aquelas noites mais, os dias mais frios, sabe? Porque hoje tá fazendo 8 graus. Mas assim, eu fiz atividade, fui lá, tomei meu banho. Agora, depois que eu tomo meu banho, é a hora da fruta, né? São duas frutas que eu tô no cardápio da nutricionista, que ela tinha passado, né? Eu já falei pra vocês, eu vou seguir o cardápio dela. São duas frutas, eu vou comer duas mexericas. Eu tava indecisa se eu comia duas bananas com um pouquinho de leite em pó em cima ou comia duas mexericas. Mas as mexericas aqui, se eu não comer, vai perder. Então eu vou comer minhas mexericas. Eu tenho um saco inteiro aqui, ó. Minha mãe compra pra mim, ó. Aqui. Tá vendo? Se eu não comer, vai perder. Então eu falei assim, deixa eu comer minhas mexericas que é melhor. De volta, galera. Tô almoçando. Só que meu almoço não está completo. Eu vou explicar por quê. Tô até com vergonha de mostrar. Ó, isso aqui. Que é isso, Joyce? Só carne, gente. Eu comprei esses bolinhos fit. Aqui tem um lugar no estádio que vende. Bolinho fit. Um aqui é bolinho de mandioca com frango. O outro aqui é bolinho de carne com queijo dentro. Só carne, Joyce. Gente, vou confessar. Eu tenho que comer também verduras e legumes. Peraí que minha mãe mandou mensagem. Eu tenho que comer verduras e legumes. Eu tenho que comer folhas. Pergunta se eu quero. Meu ponto fraco são as folhas e as verduras, sabe? Eu tenho que aprender a comer. Eu vou aprender. Mas pelo menos a carne tá on, a proteína tá on. Vou pensar positivo. Isso aqui me deixa satisfeita, só que realmente eu tenho que comer verduras e legumes. Né? Eu não estou comendo verduras e legumes. Tem que comer. Tá? Eu sei disso. Vou fazer para melhorar isso na minha vida, tá bom? E, gente, agora é 14h30, né? Eu almoço. E depois, às 14h30, é a hora da fruta, de um lanche. Eu vou comer aqui, ó, meio mamão. Porque nesse horário são duas frutas. Tô falando baixo, porque o Theo tá dormindo, senão ele acorda.
Então, agora é 2h30, hora da fruta. Eu vou comer então aqui meio mamão. Tem que comer uma leguminosa. Só que eu não tenho dinheiro pra comprar, não comprei. Você pode comprar semente de abóbora, castanha. Gente, agora é 4h30 da tarde. Agora é hora do lanche da tarde, né? É como se fosse um café da tarde. É café da tarde. Eu vou comer essa bolachinha aqui, ó. É porque, gente, eu tô gravando com a câmera frontal, por isso que fica o contrário. Essa bolachinha aqui, ó, chama cereale, né? Essa aqui eu vou comer de uva, passa e maçã. Gente, meu negócio é bom. Essas aqui eu tenho que tomar um cuidado pra não comer um pacote inteiro. Foi essa aqui que eu pisei na jaca, que eu contei aí no vídeo. Qual vídeo? Sete erros. Eu vou deixar até aqui nos cards pra vocês depois verem. Sete erros que a gente não deve cometer. Foi esse pacote aqui, ó, cereale. É integral, integral, mas eu comi o pacote todo. E é integral de verdade, tá? O primeiro ingrediente dele é farinha de rico. Farinha de rico. Farinha de trigo integral, né? Não é a farinha de trigo enriquecida com ferro, não. A primeira ingrediente é farinha de trigo integral. Então, realmente é um produto integral. O primeiro ingrediente. A gente tem duas embalagens, né? E o seguinte. 4 unidades e meia são 132 calorias. Assim, seria mais saudável. Eu gastaria menos calorias se eu comesse a minha torrada integral com ricota, né? Que eu como só três. Aí eu gastaria umas 70, 80 calorias no máximo. Aqui eu vou gastar 130. Né? Por isso então, que eu nem vou tomar café. Porque se eu tomar café, a caloria sobe mais ainda. Então, se eu fosse tomar, comer a torrada, eu tomaria um pouquinho de café com açúcar. Como eu vou comer essa bolachinha, eu não vou tomar café. Então, eu vou comer quatro bolachinhas. Não vou nem comer quatro e meia, vou comer quatro. E ela é um que eu tenho que dar uma travada, porque ela é muito gostosa. Né? Não é porque é integral que eu posso comer tudo. Tem que comer só a porção mesmo. E é isso. Bora tomar então nosso café, 4h30. E 6h30 é a minha janta. Eu vou levar, tá? Eu sempre levo. Às vezes, quando eu não levo, é que eu me lasco. Esses dias aí eu não tava levando. Aí eu ficava com fome e tal. Aí eu comia só fruta, mas é ruim. É bom quando a gente compra proteína até pra, como eu disse, nos sete erros, né? Não podemos pela refeição, pra gente ganhar massa magra. Então, hoje eu vou levar a minha proteína e vou jantar lá antes de começar os pedidos da hamburgueria. Ai, deixa eu sentar aqui. Ai, sentei aqui confortável na minha cama pra conversar um pouquinho agora com vocês, finalizando o vídeo. Gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Vocês viram, a última coisa é o café da tarde. Eu não consegui mostrar a janta e a ceia, porque eu faço isso no meu trabalho. Meu trabalho é uma loucura. A hamburgueria, gente, é muito corrida, muita coisa pra fazer. Eu não tive tempo. Principalmente fim de semana. Hoje eu tô finalizando esse vídeo no sábado pra vocês assistirem na segunda. Então, assim, é muita correria. Hoje tá completando 20 dias da minha dieta e tá tudo ok, graças a Deus. E vai continuar ok até. Olha o teu grito lá. Tchau, ele é muito fofo, ai, gente. Mas aqui, é isso. Eu só queria finalizar pra vocês, né? Porque assim, não dá pra eu gravar lá pra vocês porque é muito corrido, gente. Eu chego mais cedo, depois um dia eu vou gravar vlog. O que vocês acham? Gravar um vlog assim um dia comigo no trabalho? Pra vocês verem a loucura que é. Vou ter que colocar um tripé e sair filmando e largar lá o celular filmando pra eu conseguir fazer tudo. Porque senão não tem como. Porque eu chego lá, como eu falei pra vocês, eu chego mais cedo, eu pico tomate, eu faço maionese, já vou fritando ovos, já vou fritando um pouco de bacon, um pouco de hambúrguer. Lavo alface, deixo tudo prontinho, assim, né? Como diz no MasterChef, já faço o mise en place, né? Porque aí depois pra montar um hambúrguer é muito mais fácil. Gente, meu braço cansa, ele tá tão gordo que ele cansa de ficar segurando muito tempo assim. Por isso que eu fico trocando tanto de mão. Tá vendo? Tem que mudar, gente, tem que mudar. Aí é isso, gente. Tem vez que eu não consigo jantar, o que é super errado, eu já falei os 7 erros, vou até deixar aqui pra vocês se você ainda não assistiu. E vou fazer a playlist, tá? Do emagrecimento, pra deixar todos os vídeos sobre emagrecimento juntos. Né? Porque um dia, eu sei que daqui um tempo alguém vai assistir junto aqui, meio que ao vivo, né? Vai assistir, sei lá, daqui um ano, dois. Então vai estar gravado. Então, assim, gente, o que eu ia falar? Até perdi. Eu falo muito, desculpa. Gente, tem dia que eu não janto porque é muita correria. Não dá tempo de eu fazer a janta aqui antes, sabe? Tipo, eu comprei aqui na minha cidade que tá vendendo, tem uma loja fitness que vende bolinho de
mandioca com frango e almôndegas de carne com queijo. Então, normalmente era elas que eu tava fazendo, porque depois eu só esquentava rapidinho no micro-ondas e comia rapidinho lá. Só que não tá tendo tempo de eu fazer aqui, porque o Theo tá dormindo, aí ele acorda, eu tenho que dar banho correndo nele, já sair. Então, assim, nossa, gente, eu tenho que me organizar. O que, que eu falei também sobre essa tia? Se organizar. A Joyce não está se organizando, mas tá tudo indo, tá indo, tá? Tô empurrando com a barriga, mas tá indo, mas eu tenho que me organizar mesmo. Aí, quando não dá pra jantar, eu tomo um iogurte grego e uma fruta. Eu levo uma fruta junto pra comer com o iogurte grego. Eu vou comendo assim, Fê. Tem hora que quando eu já acabei de entregar um pedido, aí eu como iogurte, rapidão. Aí quando chega mais pedido, aí eu vou lá, dá uma parada, aí eu como a fruta, né? Às vezes eu levo mexerica, uva, ontem eu levei mexerica, anteontem uva. Aí eu vou socando na boca ali, faço mais uma coisinha, soco na boca. Infelizmente tá sendo assim, né? Porque eu trabalho, eu começo às 5 horas e vou até às 11, mais ou menos. Eu chego em casa e já não como mais nada. Às vezes que eu levo um iogurte, um Yakult pra minha mãe, eu venho bebendo no final. Só que esses dias tá muito frio, eu tô levando o Theo no colo com coberta. Aí não tá dando também não tomar o Yakult. Tô dando umas puladinhas aí, mas tá dando certo, tô seguindo. Mas não é legal, não, não pode. Eu deveria sim me organizar, levar minha jantinha, minha proteína pra eu não sentir fome. Então não vou conseguir mostrar pra vocês, gente. Finalizando. Só segunda-feira que eu não abro minha hamburgueria. Do contrário, todos os dias eu abro. Oi, Tete. Oi, Tetinho. Ele fica raspando, ele não dá conta de subir, não. Ele é muito pequenininho, não dá conta de subir a cama, não. Aqui minha cama já tá bagunçada, gente. Repara, não. Hoje é sábado, agora é de manhãzinha, eu já vou... Oh, meu Deus. Que delícia. Agora é sábado de manhã, eu já tava trocando de roupa pra fazer minha dança, né? Que eu falei pra vocês, eu tô fazendo 30 minutos de dança. Eu quero fazer 5 vezes por semana. Às vezes eu falto aí uma segunda, uma terça, qualquer coisa. Mas sábado e domingo tô fazendo, hoje é sábado e vou fazer. Amanhã também. Ontem eu lavei o cabelo bonitinho e lá vamos suar ele. Além de fumaça no dia anterior, ainda vou suar meu cabelo, né? Eu vou lavar hoje. Faz parte. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estejam gostando aí de acompanhar o meu projeto de emagrecimento junto com vocês. Quem tá on comigo? Eu sei que teve umas pessoas ali que já me procurou no Instagram. Eu sei que tá on comigo. Quem mais tá on? Me procura lá. Vamos lá. Vamos criar um grupo no WhatsApp. Ainda não deu o número de pessoas pra gente criar um grupo. Bom, pessoal, então é isso. Dá o seu joinha aqui pra mim. Você me ajuda muito. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Depois desse vídeo também, gente, passa no meu Instagram, tá aparecendo aqui embaixo pra você, ó. Tá aparecendo aqui, ó. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!